graças a Deus, hoje a bola da vez vem crescendo muito e com essa obra importante vai facilitar, vai trazer muito investidor, porque nós sabemos que a dificuldade é de logística, é questão de escoamento, a gente sabe que a dificuldade dos caminhões aí encarece o custo final, e chegando esse asfalto aí vai melhorar muito aqui, com certeza vai trazer muito investidor e crescer muito mais o nosso querido Araguaia. Você sabe, com a vinda das empresas vai gerar emprego, gera emprego, gera demanda, gera creche, saúde. Como que o município vai se preparar para isso aí, para não haver uma concentração muito grande de gente, para não prejudicar o município? Ah, eu falo sempre, eu sou um cara otimista, muito agraciado por Deus. Deus tem abençoado muita gente e nós estamos aqui para poder resolver os desafios. Nós não estamos para poder reclamar, nós estamos com uma expectativa boa que as pessoas cheguem, e a função do administrador é resolver os problemas. E graças a Deus a nossa querida cidade tem desenvolvido muito ainda, eu falo direto, quer ganhar dinheiro, investe em Bom Jesus do Araguaia, é um lugar que está crescendo muito, muito investimento, e a gente já está fazendo, prevendo isso aí mesmo, prevendo o crescimento, que vem, graças a Deus, crescendo e vai crescer muito mais. E a gente, como administrador, já vem fazendo as melhorias ali, justamente para trazer infraestrutura para poder acompanhar o crescimento aqui da nossa cidade.